Os bombeiros de Albergaria à Velha organizaram no passado dia 29 de novembro a iniciativa Bombeiro por um Dia. A iniciativa foi aberta a todos os que quiseram saber e experimentar o que é ser bombeiro. Da parte da manhã, os participantes tiveram aulas teóricas e uma demonstração com os cães de salvamento. Depois do almoço, puderam participar no simulacro de um incêndio urbano, experimentando todo o equipamento utilizado para o combate a incêndios, depois de uma pequena explicação sobre a utilização de extintores e descida em grande ângulo. Os bombeiros voluntários de Albergaria à Velha tentam assim sensibilizar a população para se juntar ao seu programa de recrutamento, possibilitando que preencham as necessidades no que tange aos recursos humanos. As iniciativas vão continuar em 2015, para aproximar ainda mais a população e estes soldados da paz. O que é que a Farmácia Confiança tem de especial? Tem, como o próprio nome indica, confiança. Tem tudo o que espera encontrar e muito mais. Não queremos apenas atender os nossos clientes, queremos conhecê-los e acompanhá-los. Queremos dar-lhe o nosso e obter o seu voto de confiança. E o que desejamos mais do que poder confiar?